Quando bate aquela fome, você pensa num lugar agradável para saborear uma comida deliciosa. Pense em Divina Panela, né, Vinícius? Verdade. Vale a pena, gente. Você que tá, né, nessas férias aí, nesse início de ano, procurando uma comida gostosa, uma comida saborosa, a comidinha que eu sempre digo, da mamãe e da vovó. Ah, aquela é comidinha saudável, sabe? Não é comida industrial. É comida verdade. Gostosa. É verdade, com gente. Grande variedade de saladas, de comidas quentes, grelhados, feitos na hora, aquele contrafilé gostoso. Aquela linguiçinha, aquele frango maravilhoso, sensacional. Fala salada, gente, nesse tempo de calor, a gente muita tem salada, variedade. Muita variedade, bem fresquinha. Muita variedade. Eu sou suspeita de falar, adoro a comida daqui. Tem muitas opções aí pra você, né? Dá pra você comer à vontade? Dá, mais de 60 pratos. Viu? Muitas opções pra você comer à vontade, uma comida de qualidade. Tem também a opção por quilo, né? Isso, se você quiser também optar por quilo, você pode também estar, todos os dias a gente tem opção por quilo. E pra você comer à vontade, tem promoção, tem preço bom e ainda tem promoção. Promoção para você que está assistindo o Shop Web TV, né, Vinícius? Verdade, fantástico, pessoal, é fantástico. Presta atenção aí, gente. De segunda a sexta-feira, R$29,90. Para comer à vontade, o que você quiser, mas você tem mais. Encontra isso por aí, R$29,90 de segunda a sexta-feira, sábados, domingos e feriados, R$32,90 à vontade. Você come à vontade para esse buffet. E como você disse que tem brinde, tem presente. Sempre, cliente Shop Web TV sempre tem vantagem. Fica sempre ligado. Tem vantagem. Você vai ganhar, você optando pelo buffet à vontade, você vai ganhar essa super sobremesa à moda da casa. Uma delícia. Eu já experimentei. Vale a pena aproveitar, gente. Então, comida de qualidade, comidinha com gostinho da comida caseira, nada de comida industrializada. E um ambiente muito agradável para você e ainda com direito a brinde. Sobremesa de presente. Verdade, pessoal. Não perde mais tempo. Vem para cá. Eu estou localizado aqui na Rua 13 de Maio, na Vila Galvão, no centro da Vila Galvão, na principal aqui. Para você se localizar, eu estou entre o Posto Shell e o Magazine Luiza. Rua 13 de Maio, número 337. Tem um convênio tem estacionamento, de estacionamento, isso, com você. O Posto Shell e com o estacionamento do Nenê, que é ao lado do Magazine Luiza. Se você quiser lavar seu carro também, pode deixar em ambos e vem para cá com a família. Vale Olha, a pena. Comida boa. Tem até música ao vivo, né? Música ao vivo, sexta, sábado e domingo. Não cobramos cover artístico, é brinde para você também. Vale a pena aproveitar, gente. Ó, então, como eu estava te falando, comida maravilhosa, fantástica, com preço sensacional e um ambiente totalmente diferenciado. Vale aqui a pena é um você vir conferir. Familiar, grande, gostoso e agradável para você e aproveita, sua família. Aproveita, gente. Divina Panela. Vem para cá conhecer. Vem para cá, pessoal. Corre.